tudo bem? Aqui quem está falando é o goleiro Rogério, campeão mundial pela seleção brasileira e medalha de ouro nos Jogos Pan-Americanos no Rio. Passando aqui para dar os parabéns a todos os goleiros, que hoje é o nosso dia, um dia muito importante na nossa carreira. A gente sabe da dificuldade que é, a responsabilidade que nós temos em relação à nossa defesa. Então é sempre um prazer, uma honra no nosso dia estar mandando esse abraço para todos. Sabemos a nossa dificuldade de treinamento, de jogo, da responsabilidade que temos. Então um dia muito importante, não podemos deixar passar. Valeu, galera. Um abraço e boa sorte a todos os goleiros do mundo.